Shalom pessoal, Rabino Jacques Hooker, Korn da Brit Bracha. Isso aqui é uma mensagem sobre Parashat Hukat, para o ano 5776, 2016. Sigmund Freud é o fundador, pai da psicanálise, é um dos pensadores mais importantes do século XIX e começo do século XX. Ele desenvolveu uma teoria do inconsciente humano. Ele descreve as três partes da psique humana: o id, o ego e o superego. E, apesar de ser judeu, ele rejeitava veementemente a religião, considerando a crença em Deus uma neurose de massas. De fato, a visão do Freud da religião fica clara no título de um dos seus livros sobre o tema, que chama O Futuro de uma Ilusão. Ainda assim, eu creio que o pensamento do Freud era muito mais judaico do que ele estaria disposto a admitir. Freud nos ensinou que dentro do nosso inconsciente há forças poderosas buscando manifestação, buscando se manifestar. Particularmente o desejo sexual e a agressão. Agressão. Um indivíduo saudável vai aprender com o tempo a sublimar esses desejos e vai direcioná-los, né, dirigi-los para atividades saudáveis. Por exemplo, um artista vai sublimar ou direcionar essas energias para sua arte, seu trabalho. Sem uma sublimação apropriada, esses desejos viram neuroses e até mesmo psicoses. Parte do processo da psicanálise é usar interpretação dos sonhos, conversa e até mesmo a hipnose para descobrir e redirecionar essas forças interiores. A tradição judaica traz uma ideia muito parecida. Todos nós nascemos com o Yetzer Hará, tradicionalmente traduzido como uma inclinação para o mal, e esses são os nossos desejos, os nossos apetites, né, as nossas ânsias sem controle. O objetivo do judaísmo da nossa vida não é remover o Yetzer Hará, não é acabar com ele, né? Essa outra religião fala disso. Nós não somos assim. Há uma tradição que os rabinos foram capazes de remover a inclinação para o mal, Yetzer Hará, e descobriram que quando eles fizeram isso, ninguém foi trabalhar, ninguém casou e nenhuma galinha pôs ovo. Diz Talmud. Por quê? Porque todas essas coisas são coisas que, de alguma maneira, estão correlacionadas com Yetzer Hará. Esses desejos interiores, a força interior, ela é necessária, mas ela tem que ser direcionada ou redirecionada para o bem. Da mesma maneira como Freud fala da sublimação. Ela tem que ser redirecionada para um bem maior. Esse é o motivo pelo qual Rashi, quando ele comenta, as palavras estão em Deuteronômio, amarás ao eterno teu Deus com todo o teu coração, ele diz, amarás ao eterno teu Deus tanto com a tua inclinação para o mal, como tua inclinação para o bem. O teu coração composto de ambas. Freud também ensinou que nós temos um superego. Essa é a voz dos nossos pais, dos nossos avós, né? A voz da nossa consciência, ou a voz da civilização, nos dizendo o que nós temos que fazer. Por isso é que Freud, essas vozes, claramente nos fazem sentir desconfortáveis. Porque a gente quer o que a gente quer, mas a gente tem essa voz dentro nos dizendo como atuar. Por isso é que Freud chamou um dos outros dos seus livros, A Civilização e os Seus Descontentes. O superego está sempre lutando em batalha com o id,
tentando fazer que esses desejos, essas forças, ânsias que nós temos, que estão descontroladas, tentar trazê-las sob controle, e tentar fazer basicamente o que a voz na nossa cabeça, a voz dos nossos pais, os nossos avós nos dizem que nós deveríamos fazer. A tradição judaica tem uma ideia muito parecida a essa. Nós, como eu já disse, ambos nascemos com um Yetzer HaTov, uma inclinação para o bem, um desejo, uma força para suprimir, conter os nossos apetites e fazer o que é certo. Os rabinos ensinaram que, apesar da inclinação para o mal, o Yetzer Hará, estar lá desde o começo, a inclinação para o bem, o Yetzer HaTov, existe só potencialmente. E ela tem que ser desenvolvida e fortalecida e enaltecida na medida em que se desenvolve, na medida em que nós crescemos. No final, os pais têm que ensinar os filhos a evitar o mal e fazer o bem. Finalmente, Freud disse que nós temos um ego. Essa é a parte consciente de nós que luta para manter o balanço entre o id e o superego. Alguns até diriam que ele está exprimido entre as demandas do id e do superego, entre ambos. Freud disse que é como o sujeito que está que leva a carruagem tentando controlar dois cavalos que são muito fortes e são voluntariosos. O ego está sendo, portanto, então sempre puxado em direções opostas. Em contraste, porém, na tradição judaica, nós damos muito mais poder para o ego. O judaísmo crê que nós temos a habilidade de escolher, nós, enquanto indivíduos, é o nosso ego, entre o bem e o mal, entre o Yetzer HaTov e o Yetzer Hará. Por exemplo, em Gênesis 4, 7, na história de Caim e Abel, a Torá nos mostra, a foto diz, né, que o pecado está agachado, escondido na porta, mas Caim, Deus disse para ele, você pode ser o mestre dele. Em Deuteronômio 30, 19, a Torá diz, que, diga-se de passagem, é o que a gente lê em Yom Kippur, veja que eu ponho hoje diante de você a vida e a morte, a bênção e a maldição, portanto, escolha a vida. Né? Claramente mostrando que nós temos a capacidade de escolher. Para o Freud, o ego é fraco, para o judaísmo, o ego é forte e é capaz de optar. Como que todas essas ideias se aplicam, então, à Parashá dessa semana, a Hukat e a Moisés, o grande profeta que nos levou? Nos trouxe do Egito, o id de Moisés, o seu Yetzer Hará, era forte, principalmente no que dizia respeito à raiva. A raiva é uma dessas forças interiores que todos temos e que nós temos que aprender a controlar. No começo da sua vida, quando ele era jovem, Moisés usou essa raiva para o bem. Quando ele se interpôs entre um egípcio que estava batendo num escravo israelita. A raiva, ela é necessária para você se jogar na situação quando você vê o mal. Porém, nessa parashá, em Hukat, Moisés perde o controle e a sua raiva, ele perde o controle da sua raiva. Quando o povo está reclamando da sede. Aí, o que acontece? Deus diz para Moisés: conversa com a pedra, que ela vai dar água. Aí nós lemos em Números 20 e 10, Moisés e Arão reuniram a congregação diante da pedra e disse para eles: escutem agora, seus rebeldes, será que eu vou ter que tirar a água dessa pedra para vocês? Né? Então ele estava tão bravo, né, que em vez de falar com a pedra como Deus tinha mandado, ele bateu nela com o cajado dele. Aí a água saiu, mas
Ele bateu nela e gritou: "Vejam vocês, seus rebeldes!" E aí bateu. Por causa disso, por causa da sua raiva fora de controle, Deus diz para Moisés que ele não entrará na terra prometida. Pode parecer duro, né? E talvez há muito outras lições, né, sobre isso, né? Falando sobre o papel do líder, etc. Porém, a lição simples aqui é que a raiva, como todas as outras energias e apetites interiores que nós temos, tem que ser controlado. Ela pode ser usada para o bem, para lutar contra a injustiça, mas, como nós aprendemos de Moisés também, a raiva fora de controle pode ser destrutiva e levar a consequências muito maiores e inesperadas. Isso aí, Shabbat Shalom.